alguém me empurrou. Gente, olhem pra mim. Imagine que eu seria capaz de fazer uma coisa dessa. Não, calma, não mexe comigo. Gente, tá doendo. Vou pegar um gelo. Calma. Vou pegar um gelo. A gente vai pegar um gelo, tá? Gente, esse ensaio pro musical Angel tá pegando fogo. Sabotagem, briga, confusão. O que é disputa pela fama? Meu Deus, tá todo mundo querendo fazer sucesso. Gente, o musical Angel tá pegando fogo. Sabotagem, briga e confusão. O que, que as pessoas não fazem pela fama? Jesus Christ. Ô garoto, você é muito sem noção, né? Eu acabei de falar isso. Tu tá me copiando, seu sem talento. Mocreia. Nada se cria, tudo se copia. Alô? Gente, não tem gelo. Tudo bem. Eu vou ali falar com o Mike. Tá. Alguém vem te buscar? Não, eu não tenho ninguém pra me buscar. Se você quiser, eu posso te dar carona. Não precisa. Ana, sério, já deu, né? Por favor, vamos voltar a falar. Pô, cara, sério, de verdade, eu não fiz nada, você sabe disso, eu já te disse. Sério, amiga, eu tenho tanta coisa pra te contar, eu tô sentindo sua falta. Olha, eu ainda não tô bem com tudo que aconteceu, eu não entendi nada. Ai, tá tudo dando errado. Minha avó tá muito doente. Mas um dia a gente conversa, só não hoje. Ana, eu tô tentando ficar na boa, cara, mas eu já te disse, eu não fiz nada. Ok? Então eu vou desistir de falar com você. Cabeça dura. Você quem sabe, Ana, você não quer acreditar em mim, não acredita. Pra mim já deu. Cansado. Chega. Ai, meu Deus, me ajuda. Será que ela tá falando a verdade? Lazy, você quer... Lazy? Oi. Eu? É você? Você que é prima do André, né? É, ele me falou de você. Vem cá, você sabe onde tá seu primo? Não sei. Só um minutinho, você pode só conversar. É que eu preciso saber onde ele tá, você pode me dizer, por favor? A gente acabou se desencontrando. Mas ele foi te procurar onde pra desencontrar assim que eu... Tá bom. Então, gente, como todo mundo sabe, a gente Oi, tudo bom, querido? Oi, gente, essa daqui é linda, sai do meu... Vídeo. Oi, então, deixa eu falar que eu sou linda, eu tô pensando muito em criar um canal, vocês aí do canal do Mike. Ah, é uma fofa, canal né? Canal da linda. Então, deixa eu só continuar falando aqui. Bom, a gente tá aqui na audição do musical Angel. Então... Que eu já sou finalista, pode contar pra eles. Tadinha, né? Ela acabou, nem a primeira fase, ela tá achando que já passou no teste, já tá na broda, já tá fazendo tudo, né? Você tá me empurrando. Eu não tô te empurrando, minha filha. Gente, olha gente, só... Gente, ele tá me empurrando! Gente, olha só, a linda é louca. É, eu e ela, a gente tá fazendo um improviso aqui desde o início, né? Que pra mostrar... Além de youtuber, você é ator. Ator, caramba. Né? Caramba. Pois é. Então me conta, quais são os seus trabalhos? Garota, olha só, você quer me arruinar? Hã? Ah, o que que é arruinar? Ai, saco. Meus amores, é isso. Eu vou continuar mostrando tudo aqui pra vocês, tá bom? Eu vi o que você fez. Você não me engana. Gente, então acabou o descanso. Vamos recomeçar. E é o seguinte: agora eu quero vocês solando, cada um fazendo 30 segundos de solo, beleza? Quem vai ser o primeiro? Eu vou. Então tá bom, vou soltar a música, tá? Tá. É sempre assim. Eu vou conseguir, independente de vocês. Não, relaxa, a gente não tava rindo de você não, é que... Aquela hora me contou um negócio engraçado e a gente tava aqui rindo, só isso. Ih, né? Que isso, não vale nada não. Eu, hein?
Paula, vamos lá? Olha, eu não sou boa dançando não, tá? Meu lance mesmo é cantar. Cantar na hora dos outros. Vou soltar uma música pra você dar o seu nome, tá? Olha pra mim. Você consegue, cara. Se eu fosse você, eu tentava. Tá, ele pode não dar outra chance. Eu não sirvo pra isso, Ana. Você me ensinou a acreditar. Tá, vai lá. Não desiste. Eu posso tentar de novo? Pode sim. Vamos lá? Então, Ana, só falta você. Tem certeza que você quer ir? Eu não sei se eu consigo. Ana,